Pô, fala galera, seguinte, ó, chegou aqui uma dúvida da Mayara de não me sinto totalmente segura na frente das câmeras, ainda me importo com algumas pessoas que vão me julgar. Vamos falar sobre isso? Pô, Marcos Ferreira aqui e mais uma vez estou trazendo mais umas... Nossa, já comecei errando, mas beleza, vamos embora, é assim mesmo. Seguinte, já comecei trazendo uma das maiores dúvidas de vocês que me seguem, tá? Eu sempre abro a minha caixinha de perguntas lá no Instagram, então se você não me segue, comece a me seguir, porque lá eu trago muito conteúdo legal e tiro as dúvidas de vocês, além de fazer várias consultorias gratuitas do Instagram das empresas e das pessoas. Então essa talvez seja a sua melhor chance de começar a me seguir a partir de agora para tirar essas dúvidas. Mas, sobretudo, uma das coisas que as pessoas mais reclamam e falam e tem como objeção é: eu me importo muito com as pessoas e isso me trava de gravar vídeos, tá certo? Então, quando fala sobre isso, tá? Aqui não tá falando um cara que nasceu com a câmera e já começou, tipo, não. Por mais que eu pareça ter facilidade diante disso, eu mesmo tive que entender qual que é o motivo que me faz começar a querer gravar vídeos, tá? E além disso, entender o porquê que eu tenho que fazer isso. E eu entendi e eu quero compartilhar com você. Então o que eu vou trazer aqui não são técnicas, não é nada. Eu vou compartilhar o que aconteceu comigo, que eu acredito que vai te ajudar também, tá? Então vamos ser bem objetivo aqui. Bom, qual foi o motivo que me levou a começar a gravar vídeos, tá? A começar a compartilhar conteúdo, a começar a trazer essas informações aqui pra vocês? Partindo do princípio de que todas as pessoas que têm esse receio de gravar vídeos, elas estão interessadas em fazer isso porque elas enxergam alguma oportunidade, mas ficam travadas com o julgamento das pessoas. E aí eu espero conseguir te destravar sobre isso, com esse vídeo. Valeu? Então vamos lá. Eu comecei desde cedo a pesquisar conteúdos na internet, certo? Sobretudo, eu comecei como fotógrafo, queria entender como os fotógrafos faziam, depois comecei a estudar sobre marketing digital, queria entender como é que os melhores faziam, tá? E tudo isso vindo da internet. E todo o conteúdo que eu comecei a adquirir foi graças a pessoas que tiveram a coragem de ficar na frente de uma câmera e gravar um conteúdo em prol de ajudar as pessoas que estavam assistindo. E acho que só com isso daqui você já consegue pegar a mensagem que eu quero trazer nesse vídeo. Eu só tô fazendo isso porque eu passei por essa experiência de pesquisar coisas na internet sobre marketing digital e etc. E eu tive que garimpar muitas informações. E graças a algumas pessoas do que eu fui garimpando, eu consegui encontrar. E no fato de conseguir encontrar, isso me ajudou. E essas pessoas começaram a me motivar porque elas me deram ferramentas, elas me deram insights, elas me deram dicas. Elas me deram caminhos que elas tinham percorrido de como que eu poderia fazer para melhorar isso daí. E com o passar do tempo eu comecei a aprender com essas pessoas. E se você parar para pensar, é a mesma coisa das pessoas que você segue na sua rede social. Elas têm algum conteúdo para passar. Elas têm alguma informação, algo que vai te ajudar. É por isso que você segue elas. E o que eu quero que você entenda é que com certeza você também tem informações. Eu, por exemplo, estudo muito sobre marketing digital, mas eu sei que existe uma galera que quer aprender mais sobre isso, e por isso que eu comecei a me posicionar com marketing digital para iniciantes, porque eu sei que tem muito conteúdo na internet, mas as pessoas às vezes não sabem para onde ir ou quem procurar. E eu comecei a trazer esse conteúdo de uma forma mais simples para essas pessoas. Então, quando você diz que está travada porque se importa com a opinião dos outros sobre isso, o que eu quero que você entenda é que você está sendo muito egoísta, pelo simples fato de que as pessoas precisam da sua informação, mas você não está dando essa informação para elas, porque as pessoas que vão te julgar, que não estão nem aí para você, que só vão querer te criticar, estão tendo mais valor do que as pessoas que você poderia estar ajudando. Aconteceu uma coisa muito legal na live que eu fiz com a Amanda. Ela é uma nutricionista especialista na área infantil, né, e ela gosta de ajudar as crianças, etc. E em sua maioria, ela falando ali, é como se alguns dos dois cenários fossem um dos mais comuns, que é a criança que está um pouquinho acima do peso, né, e que gosta de comer o tempo inteiro, e também tem outro tipo de criança que não come nada. Eu, particularmente, no começo era essa, depois eu vim pra cá. Então, ela estava dizendo que ela tinha vergonha de se vender, vergonha de falar do negócio dela. E o que eu disse pra ela foi: você está sendo muito egoísta, porque as crianças estão engordando por sua causa. E tem crianças sem comer por sua causa também. Porque o que você tem que se importar é com essas pessoas que precisam da sua ajuda e não das pessoas que vão te criticar.
Porque deixa eu te dar um spoiler. As pessoas que te criticam, elas nunca vão te comprar. Porque elas não querem que você tenha sucesso. E outra coisa é que as pessoas que te criticam, muito provavelmente, têm resultados inferiores aos seus. Sendo bem sincero. Todas as pessoas que eu conheço que têm resultados mais do que eu, nunca chegaram pra me criticar. E sempre a dizer, Marcos, conserta isso, melhora isso, etc. Agora, pessoas que têm resultados inferiores aos meus, vivem achando defeito em tudo que eu faço. E eu preciso me desligar dessas pessoas e acreditar nas pessoas que eu posso estar ajudando. Então eu espero que isso consiga te destravar a partir de hoje. As pessoas precisam de você. E outra coisa que eu gosto de brincar. Eu, Marcos, eu mordo, eu belisco, eu posso machucar. Agora, uma câmera, um celular, ele não faz nada. Então, não trave na hora de ficar na frente da câmera. Tem gente que consegue falar pra várias pessoas, mas não consegue falar pra uma câmera. Cara, ela não vai fazer nada, tá certo? Esse é o primeiro ponto que eu quero que você entenda. E o segundo é que quando você começar a gravar, eu vou te dar uma dica, tá? Olha sempre pra cá. Não fica olhando pra telinha que fica te aparecendo. Não fica olhando pra baixo. Olha pra cá. Sabe o que significa olhar pra cá? Isso daqui é o meio de mais forte conexão que você tem, que é o olhar da pessoa. Nesse momento eu tô olhando pro centro da câmera, só que eu sei que não é uma câmera. Eu sei que é você que tá aí do outro lado me assistindo em busca de que eu traga algum conteúdo que de fato possa te ajudar. E eu espero que eu tenha te ajudado hoje e eu vou fazer isso durante toda a energia que eu tiver em toda a minha vida. Fechou? Então se você gostou desse vídeo, espero que você tenha se destravado disso. Lembre-se que as pessoas precisam do que você vende. Porque você não vende, você ajuda. Valeu? Espero que você tenha gostado e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!